Problema de longa data, com reforma parada e salários atrasados, menores infratores do CASEP de Itajaí estão sendo encaminhados para outras unidades. Menor custo, mais agilidade. Continuam os estudos para a implantação da ferrovia que vai ligar o oeste ao litoral catarinense. Atualmente, apenas 5% das cargas são transportadas por trem no estado. Reforço na segurança. Polícia Rodoviária Federal intensifica ainda mais a fiscalização nas rodovias que cortam o estado. A preocupação é com o número de acidentes que começou alto neste feriadão. Abaixo da expectativa, em algumas cidades do estado, a vacinação contra a gripe será mantida. O objetivo é alcançar a meta exigida pelo Ministério da Saúde. E no futebol, Emerson Maria se emociona ao deixar o comando do Joinville. A única certeza que quando eu cheguei aqui é que um dia eu sairia. Essa partida é dolorosa. E a direção do clube apresentou hoje um novo técnico. Adilson Batista tem a missão de reerguer o time que está na lanterna do Brasileirão. Já vivenciei situações parecidas, com o número de jogos menores, e conseguimos. E ainda todos os detalhes dos catarinenses que voltam a jogar nesse fim de semana com uma missão de vencer. O Band Cidade desta sexta-feira já está no ar. Olá, boa noite. Boa noite. O fluxo de veículos na BR-101, especialmente no sul do estado, foi tranquilo durante todo o dia. Mas mesmo com o fraco movimento, o feriado de Corpus Christi pode ser considerado violento nas estradas. Trabalhou nesta sexta-feira, nada de filas na rodovia. Um movimento relativamente tranquilo esconde alguns números preocupantes. Somente no feriado foram mais de 5 mil multas por excesso de velocidade. E pelo menos 11 pessoas perderam a vida em rodovias federais de Santa Catarina. O que chama a atenção é que nenhuma morte foi registrada na BR-101. O fato da rodovia estar quase totalmente duplicada pode ter contribuído para isso. Quem pretende trafegar pela 101 no final de semana, além de respeitar o código de trânsito, precisa estar atento a outros fatores. Tomar cuidado também com o clima, uma época de muita acerração, principalmente durante a madrugada até o início da manhã. E estar preparado para pegar uma filinha ou outra nos poucos trechos que ainda faltam ser duplicados na rodovia. Todo o efetivo da Polícia Rodoviária Federal deve atuar, principalmente no domingo, quando as rodovias devem registrar o maior movimento. A fiscalização estará atenta, em especial aos apressadinhos. A fiscalização ao excesso de velocidade tem sido uma constante e cada vez mais presente na nossa rotina. Menos de um mês depois que foi anunciada a reforma do CASEP em Itajaí, a obra parou. Segundo a empreiteira responsável, a falta de repasse de verbas é o principal motivo. A reforma no CASEP iniciou em maio. De lá para cá, alguns trabalhos já foram feitos. Mas desde a última semana, a obra enfrenta um impasse. De um lado, a empreiteira responsável diz que paralisou os trabalhos por falta de pagamento. De outro, a Secretaria de Estado da Justiça e Cidadania diz que não repassa os recursos devido à falta de prestação de contas. Alguns funcionários também afirmam que os salários estão atrasados. Por sua vez, o diretor afirma que a obra não foi paralisada e que vai ficar pronta no prazo estipulado. O local foi interditado pela Justiça em abril desse ano, depois que o Ministério Público avaliou que não tinha mais condições de abrigar os menores infratores. A obra está orçada em R$ 160 mil e o prazo para ficar pronta é de 3 meses. O local deve voltar a abrigar 30 internos. E a seguir, Santa Catarina atinge a meta de vacinação contra a gripe, mas a capital fica abaixo do esperado. E ainda, servidores municipais de Joinville mantêm o estado de greve. Santa Catarina atingiu a meta de vacinação contra a gripe com mais de 1 milhão de doses aplicadas. Porém, algumas cidades do estado não alcançaram o índice local e a vacina vai continuar à disposição. Florianópolis e Joinville são as duas maiores cidades catarinenses que tiveram dificuldades na campanha de imunização.
A campanha de vacinação contra a gripe termina hoje e não deve ser prorrogada no estado. Segundo o levantamento do Ministério da Saúde, Santa Catarina já atingiu a meta de vacinação contra a influenza. Mais de 1 milhão de pessoas já foram imunizadas contra a gripe aqui no estado, mas algumas cidades não atingiram a meta de vacinação. É o caso de Florianópolis, que imunizou pouco mais de 50% do público-alvo. No caso da capital, alguns fatores podem ter contribuído para que a procura pela vacina fosse menor neste ano. Dentre elas, o início tardio da campanha em comparação com os anos anteriores, isso acaba mexendo na mobilização da sociedade em relação a isso. Nós tivemos 2 feriados em pleno período da campanha, isso também desmobiliza, mas com certeza em Florianópolis... O fato de ter se entrado em greve acabou comprometendo principalmente o período de prorrogação da campanha. Dados preliminares da Secretaria de Estado da Saúde indicam que 40% dos municípios catarinenses também não vacinaram ao menos 80% do público-alvo. Nestas cidades, as doses vão continuar à disposição gratuitamente nos postos de saúde. O objetivo de nós termos 80% das pessoas vacinadas é para a gente conseguir manter uma diminuição da circulação de vírus. De acordo com a Diretoria de Vigilância Epidemiológica, até o final do mês passado, 2 pessoas morreram no oeste do estado por complicações causadas por influenza A e 1 pessoa morreu em Florianópolis vítima da influenza B. Por isso é importante que a meta seja atingida em todos os municípios e Dona Maria aproveitou para contribuir com isso. Todos os anos, desde que começou não falta uma. A sexta-feira foi ensolarada em todo o estado. Com o sol forte e esse calorzinho fora de época, muita gente aproveitou as praias da capital. Alguns tiveram coragem de entrar no mar. A boa notícia é que esse tempo firme continua durante o fim de semana. O sábado vai ter nevoeiros no amanhecer, principalmente no Planalto e litoral. No decorrer do dia, sol e algumas nuvens em todas as regiões. A temperatura mínima fica em 4 graus na Serra. E a máxima em 30 no litoral norte, Vale do Itajaí e também no sul do estado. No Planalto Norte, mínima de 12 e máxima de 23. No oeste, Grande Florianópolis, máximas entre 25 e 26 graus. No domingo, tempo seco, sol forte e temperatura mais elevada. Incertezas em Joinville. O Sindicato dos Servidores Municipais mantém o estado de greve. A decisão sobre uma possível greve deve ser definida na segunda-feira. As negociações entre o sindicato que representa os servidores municipais de Joinville, Sincerge e o governo se arrastam. Foram 7 rodadas, 2 só nesta semana. Mas para o sindicato, pouco se avançou. O avanço da prefeitura é muito tímido, né? A gente acredita que é muito aquém da capacidade da prefeitura e da necessidade, de fato, de se entrar no entendimento e evitar a greve geral da categoria. Na última assembleia, que aconteceu exatamente há 1 semana, os servidores aprovaram uma contraproposta para flexibilizar as negociações com o governo. 8,34% de reposição da inflação à vista, 3% de ganho real parcelados e vale alimentação de R$ 400 foram a base das negociações feitas nesta semana. A última contraproposta apresentada ao sindicato foi um reajuste de 9%, o que representa a reposição da inflação mais um ganho real de cerca de 0,5%. O valor do vale alimentação dos servidores também seria reajustado de R$ 234 para R$ 260. Além da questão dos valores, o parcelamento do reajuste tem sido um dos principais entraves. O ganho real sempre tem que ser considerado. Porém, a forma como ele vem em parcelas, em 3 vezes, e pago a última parcela somente no mês de dezembro do ano, é algo que fica muito distante da necessidade da categoria. Por mais que haja um pequeno ganho real, demora muito para a categoria repor a perda que o próprio parcelamento gera. Por enquanto, a mesa de negociação está fechada e a reabertura depende do resultado da próxima assembleia, que está marcada para segunda-feira, às 9 horas da manhã, em frente à prefeitura. No ano passado, a greve durou cerca de 20 dias. As escolas e os postos de saúde foram os setores mais afetados. Hoje, no Dia Mundial do Meio Ambiente, as crianças aprenderam de uma forma bem descontraída como cuidar da natureza. As atividades aconteceram na mini cidade da criança, em Chapecó. Aqui, a ciclovia e o caminhão do Corpo de Bombeiros têm a preferência. O objetivo é conscientizar as crianças desde cedo para questões como poluição e preservação ambiental. Um teatro é encenado para os estudantes,
que além dos cuidados no trânsito, aprendem que não pode jogar lixo na rua. Após a dinâmica, eles já sabem para quem vão repassar as orientações. Pro meu avô, porque ele bateu a caminhonete esses dias. Eu achei bem bom e nós aprendemos que não pode poluir a cidade. Temos que ser bons cidadãos, deixar a polícia passar, bombeiros, médicos, SAMU. E também que não pode poluir a natureza e desmatar. Porque é importante saber que a reciclagem faz parte da natureza e faz parte do que nós vivemos. A Mãe Natureza é responsável por explicar para os alunos que não basta preservar. Precisamos conscientizar a população em relação à poluição ambiental, já que somos nós que vamos sofrer as consequências. Raíssa aprendeu que se a gente não economizar, a água potável pode acabar. Ela falou que tem que preservar mais o ambiente, por causa do homem, a Mãe Natureza está morrendo. A minicidade reproduz os principais ambientes urbanos, estruturada em 4 polos: político, social, cultural e ambiental. A Cidade da Criança tem 12 oficinas e no Dia do Meio Ambiente, filhos de agricultores levam para casa uma muda de araucária para plantar e contribuir com a natureza. Por essa e outras ações desenvolvidas, a Cidade da Criança foi reconhecida e ganhou o prêmio Zilda Arnes por boas práticas para a primeira infância. Além da sua ação, a conscientização dos familiares quanto à importância da separação do lixo, a importância de não jogar o lixo na rua, né? Quer dizer, a gente planta uma semente e tem os nossos educandos como um veículo de informação muito importante. A Mini Cidade da Criança recebe alunos de vários municípios do estado. Por mês, aproximadamente 1.500 estudantes passam pelo local. E depois do intervalo tem futebol, mudança de comando. Adilson Batista é o novo técnico do Joinville que busca a reação na Série A. E ainda os preparativos das equipes catarinenses para a rodada do fim de semana. A palavra de ordem é vencer. E o final de semana será de adrenalina e velocidade no meio-oeste do estado. O autódromo de Joaçaba deve ficar lotado para receber o Campeonato Catarinense de Automobilismo. E tem até gente já acampada por lá, esperando o início das provas. Num cenário encantador está desenhada a pista do autódromo Cavalo de Aço em Joaçaba. É a mais antiga do estado e possui 2 quilômetros de extensão. Trajeto considerado um dos mais desafiadores de Santa Catarina. Toda a adrenalina vivida nas pistas poderá ser conferida de perto nesse final de semana, quando acontece a 4ª etapa do Catarinense de Automobilismo. Serão 2 dias de muita velocidade, poeira e ronco de motores. E teve quem não perdeu tempo. Esse grupo de amigos das cidades de Videira e Florianópolis chegou ainda ontem. Instalaram as barracas e só saíram daqui no domingo. Festa da melhor maneira possível, a gente vem sempre numa turma, família. A pista já recebeu os ajustes finais para que amanhã aconteçam os treinos classificatórios. Já o público contará com espaço em arquibancadas e também na área de camping. E seguindo a tradição de outras edições, a expectativa é reunir cerca de 5 mil pessoas. Primeiro autódromo de Santa Catarina, é o segundo autódromo do Brasil, então esse know-how que Joaçaba tem é justamente para poder oferecer para toda a nossa região. O automobilismo ele é forte. Nós temos vários pilotos que representam a Joaçaba e também representam a região. E vocês estão convidados, a infraestrutura toda ela organizada para bem recebê-los. De futebol, após os últimos resultados negativos, a diretoria do Joinville decidiu demitir o técnico Emerson Maria. Emocionado, ele se despediu do clube que comandou durante 18 meses. No lugar dele foi apresentado Adilson Batista, que já passou pelo futebol catarinense. O descontentamento do torcedor com o time ficou evidente nas pichações feitas no muro da arena. As frases foram apagadas, mas a má fase ainda não.
A campanha sem vitórias no Campeonato Brasileiro e com apenas um gol marcado custou o cargo do técnico. O anúncio oficial da saída de Emerson Maria foi feito por meio de uma nota de agradecimento publicada na tarde de ontem no site oficial do Joinville. Hoje pela manhã, ele se despediu em entrevista coletiva. Emocionado, agradeceu pela história de um ano e meio no clube. Que um treinador vive de resultado, que a única certeza que quando eu cheguei aqui é que um dia eu sairia, essa partida é dolorosa. Porque que a mãe me, o que meus pais me ensinaram é que independente do resultado que você vai obter na equipe, é o legado que você deixa. O treinador Manezinho deixa o Joinville com um título estadual e a conquista da Série B. Foram 39 vitórias, 22 derrotas e 26 empates no comando do tricolor. Meia hora depois da despedida de Emerson Maria, a diretoria do Joinville oficializou a chegada do novo treinador. No fim da manhã, Adilson Batista foi apresentado aqui na sala de imprensa da Arena Joinville. Com passagens pelo Figueirense, Cruzeiro, São Paulo, Corinthians, Santos e Vasco, Adilson chega com a tarefa de tirar o time da lanterna e da zona de rebaixamento. Já vivenciei situações parecidas, com o número de jogos menores, e conseguimos o objetivo que era a permanência. Eu sei que está começando o campeonato, numa situação incômoda, mas que com trabalho é possível. E a estreia de Adilson Batista no comando do JEC não deve ser fácil. O adversário é o Corinthians, que está bastante pressionado pela torcida. Confira como vão ser os confrontos dos catarinenses. O JEC recebe o Corinthians na Arena Joinville amanhã, 10 da noite. Depois da derrota no clássico contra a Chape, o tricolor continua na lanterna da Série A e precisa vencer para reagir e deixar a zona do rebaixamento. Também no sábado, mais às 6:30, a Chapecoense enfrenta o Flamengo no Maracanã em busca da primeira vitória fora de casa. Com 9 pontos, o Verdão é o melhor dos catarinenses na elite. Para o jogo de amanhã, Chape deverá ter apenas uma mudança em relação à última partida. O lateral direito, Apodi, ele cumpriu suspensão e deve retornar ao time. Camilo ainda se recupera de uma lesão e não viajou. Muitos obstáculos vão surgindo. Pagamento, harmonia do grupo, né? Peças de reposição, logística. Tudo isso são obstáculos que vão eliminando e que a gente possa, ao longo desse longo caminho, não ficar por causa disso. No domingo, às 7:30 da noite, o Figueira tem uma partida difícil contra o Palmeiras. Com 4 pontos, o Alvinegro é hoje o 16º colocado, ou seja, o primeiro time fora do tal Z4. Os desfalques do Fracão seguem sendo Marquinhos Pedroso e Rafa Bastos, ambos lesionados. Mesmo assim, a equipe tem confiança num bom resultado, viu? Dentro de casa nós somos bastante fortes. O ano passado provamos isso, ganhamos de várias equipes consideradas grandes. E esse ano também já provamos isso e provamos de novo contra o Cruzeiro. E nós vamos jogar de igual para igual, buscando os 3 pontos sempre. No mesmo horário, o Avaí, 10º colocado com 7 pontos, pega o Goiás, no Serra Dourada, em Goiânia. O técnico Gilson Kleina afirmou que o adversário de domingo é difícil de ser vencido. Por isso, o Avaí vai ter que jogar com um esquema mais compacto. Vamos ver agora o relatório que eu tenho, vamos ver como esses jogadores, se tem alguma baixa. Se não tiver alguma baixa, a gente vai usar uma estratégia em cima, jogando fora, dentro do Serra Dourada. Penso colocar compactar um pouquinho mais o meio campo. Vamos ver de que forma, para que a gente possa ser uma equipe coesa, mas competitiva lá dentro. Já o Criciúma volta a campo amanhã pela Série B do Campeonato Brasileiro. O time do Sul do Estado vai tentar, diante da torcida, vencer novamente para se aproximar do G4. Hoje, Criciúma e Macaé estão na Série B e fazem nesse sábado no estádio Heriberto Wilson um duelo importante. Mas claro, sem o caráter decisivo que teve o último encontro entre os dois. Em 2010, pela Série C do Campeonato Brasileiro, o Tigre venceu o Clube Carioca e conquistou o acesso à segunda divisão. Naquela partida, o apoio da torcida foi fundamental.
já que o Tigre havia perdido o jogo de ida por 3-2 e precisava fazer o resultado em casa. No fim, 2-0 para o Criciúma no Heriberto Wilson. Hoje a situação é um pouco diferente. O tricolor do sul do estado precisa vencer para encostar no G4 e principalmente para não deixar o Macaé, que está 4 pontos à frente do Tigre, abrir ainda mais vantagem. A única coisa que não mudou daquela época para os dias de hoje é o apoio da torcida carvoeira. Quando eles apoiam ali, o pessoal das arquibancadas, com certeza são o 12º jogador, então a gente espera bastante que eles estejam presentes nessa partida, como foi na contra o Atlético Goianiense, que nós vencemos diante deles. A gente espera que eles deem mais gente, que a gente sabe que a nossa torcida é muito grande, sabemos que dá muito mais gente naquele estádio. A gente espera a presença deles e que a gente saia daqui com a vitória. Em relação ao time que vai a campo amanhã à tarde, o técnico Moacir Júnior ainda não definiu, mas já deu sinais de que deve manter a base que enfrentou o Vitória na última rodada. E a seguir, alto custo, comerciantes movem ação contra empresas que administram cartões de crédito. E ainda, Ferrovia da Integração, 46 milhões foram garantidos pelo governo federal para a construção da primeira parte da obra. ...97% do setor de vendas e serviços aceitam o cartão como forma de pagamento. Porém, a modalidade representa custos para os comerciantes que podem ser abusivos. Para tentar reverter a situação, uma ação está sendo movida contra as empresas que administram o serviço. Pagamento no cartão é sinônimo de praticidade, mas nem sempre significa vantagem, principalmente para o comerciante. Além da taxa que a gente paga mensalmente para o banco, existe o aluguel da máquina. Se o comerciante quer receber esse valor antecipadamente, ele ainda tem que fazer a antecipação de recebíveis, ou seja, é mais uma taxa que a gente precisa pagar. Então, realmente, se não tivessem essas taxas, o consumidor conseguiria trabalhar com uma margem até melhor. Claro, com certeza. Bem por isso que, às vezes, a gente tem que agregar valor ao produto para tirar a margem do percentual da taxa cobrada. Considerando as taxas abusivas, a Federação do Comércio de Santa Catarina moveu uma ação contra as empresas de cartões. A entidade pede o fim do pagamento de aluguel e manutenção das máquinas, além de uma revisão no valor das comissões. A ação é pioneira e está ganhando força no estado. Para orientar os empresários, uma reunião será realizada em Joaçaba no próximo dia 10. Estão convidados comerciantes da região e representantes das entidades sindicais catarinenses. De acordo com a presidente do Sindilojas de Joaçaba, as adequações beneficiarão comerciantes e clientes. Implica na redução do preço de venda, que uma vez todos os produtos têm embutido todo o valor dos impostos, inclusive das taxas das máquinas do cartão de crédito. Uma vez que nós conseguimos reduzir isso, consequentemente o consumidor vai ganhar mais. E continuam os trabalhos de viabilidade técnica, econômica e ambiental para a construção da Ferrovia da Integração. O transporte ferroviário é 28% mais barato do que o rodoviário, mais seguro e menos poluente. Mas o principal problema enfrentado para a execução das linhas férreas é o alto custo para construir e manter uma ferrovia. Porém, Santa Catarina pretende mudar esse cenário. Já está em andamento o estudo de viabilidade técnica, econômica e socioambiental, além do projeto básico de engenharia para a construção da Ferrovia da Integração. O traçado deverá sair de Dionísio Cerqueira, na divisa com a Argentina. Os trilhos seguirão por São Miguel do Oeste, Chapecó, Ervaldo Oeste, Santa Cecília e com destino ao Porto de Itajaí. Terminado esse estudo, que é o prazo total 22 meses, já dá para licitar a obra. Então nós agora vamos acompanhar os estudos, não paralisar os estudos e ao mesmo tempo já prospectar mundialmente com o novo Banco Mundial feito dos BRICS. Nós queremos que parte daquele dinheiro seja financiado a nossa Ferrovia da Integração, junto com a Ferrovia Norte e Sul que vem de Maracaju a Cascavel, Cascavel para o oeste de Santa Catarina. Já estão garantidos pelo governo federal 46 milhões de reais para a construção da linha férrea. Uma ótima notícia para Santa Catarina, que precisa comprar cerca de 3 milhões de toneladas de grãos.
a possibilidade da implantação de uma ferrovia para trazer os insumos do Mato Grosso para o estado, com mais agilidade e um menor custo. É a garantia que as agroindústrias têm para continuar os trabalhos em solo catarinense. Hoje, os modais de transporte que nós temos são totalmente diferentes dos países desenvolvidos. Onde países têm grandes extensões de ferrovias, hidrovias, nós continuamos trabalhando grande parte do nosso modal sobre o transporte terrestre, com um custo operacional muito maior do que outros países. E isso nos tira a competitividade quando comparado com esses países desenvolvidos. As agroindústrias e a agropecuária do Oeste, que respondem a 20% do produto interno bruto catarinense, aguardam com expectativa a ferrovia. Afinal, são responsáveis pela exportação de milhões de toneladas de carnes para vários países. E atualmente, essa produção é escoada através de caminhões pela BR-282 até o litoral de Santa Catarina. Um custo alto que deve diminuir com o novo sistema e gerar, assim, investimentos em melhorias do setor. E vem aí o Jornal da Band, um ótimo fim de semana para você e até segunda. Bom final de semana e até segunda-feira.